Oi, gente, tudo bem? Estou em Portugal, né? Que vocês já viram aí. Fizemos até uma churrasquinha na lareira hoje. E por causa da lareira, fiquei gripada. Fiquei muito gripada. Subestimei o tempo de Portugal. E isso aqui, olha, já tá doendo de tanto que eu limpo. Essa combinação de lareira, frio, lareira, umidade, lareira, tá muito úmido, inclusive tá alerta laranja em Portugal, na região em que eu estou, de ventos e chuvas, então tenham cuidado. A recomendação é não sair de casa, inclusive nesse momento está chovendo, não sei se vocês estão ouvindo, são exatamente 0h42. Então eu vim aqui desejar